Tamanho disso aqui, gente. Ó. Peraí que as lights já vão ligadas, que é? Ducks? Cadê os ducks? Olha lá os ducks. Olha esse duck! Aqui outra aqui, né? Turtle, esse daí. Nossa, o tamanho que cachorro, gente. Olha o tamanho que cachorro. Eu vi. Big dog. Daqui, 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 daqui. Mamãe, você consegue achar o turtle? Like, turtle by the turtle. Turtle by the turtle. Bizu. Bizu. É o bizu. Cuidado pra acertar com a porra. What? Bebe, derrubou. Stop. Davi derrubou a Bel. Stop! Olha a cara dele de. Stop! Que derrubou a Bel. Stop! Stop! She went in front of me, alright? No, ele é o culpado. Olha lá. Look! A she, cara dele. She was like right here, look. No. I was walking. Everything is not true. Right here, and then she went in front of me. And not true. Definitely not true. That is true. Olha um piece of bread lá pra dar pro duck. Olha que legal esse lugar, gente. Está no Parthenon, em Tennessee. Olha o tamanho desse building. Ele é uma réplica do Parthenon, lá de Atenas. Ele tem um museu do lado de dentro também. A gente acabou chegando um pouco tarde, não conseguiu visitar. Mas olha o tamanho disso aqui.